No período de 23 a 30 de junho, na região de Missões, Argentina, cerca de 1200 militares e 210 viaturas dos exércitos do Brasil e da Argentina participaram da Operação Guarani 2012, um exercício combinado de guerra convencional. A Operação Guarani é um evento que vem sendo organizado já há alguns anos, Una actividad muy importante para nuestro ejército. Nosotros estamos aquí desarrollando la capacidad de operarnos con ejércitos de naciones amigas, en particular con Argentina. Y la importancia está en la integración de los dos ejércitos. Vamos a llevar adelante una, una operación que tiene como objetivo eh, desarrollar doctrina combinada, eh, eh, intercambiar experiencias, pero fundamentalmente estrachar lazos de camaradería, de cooperación entre las fuerzas de ambos ejércitos. Para a realização dos diversos treinamentos, foram utilizados morteiros 81 mm, parafal, metralhadoras MAG 50, viaturas blindadas Cascavel e Urutu, óculos de visão noturna, além de um moderno sistema de comunicações militares por satélite. Rádios com novas tecnologias de segurança, como o Falcon 13 e o SPR, o rádio individual do soldado, e computador tático com software de comando controle e controle em combate, que permite em tempo real a consciência situacional da área de operações, apoiando a decisão do comandante. Bom, nessa operação está sendo utilizado equipamentos de ponta que o Exército Brasileiro adquiriu, que é o grande enfoque de todos os exércitos do mundo, poder ter o controle completo dos seus militares, das suas viaturas e poder realmente ter uma visão mais real do que está acontecendo no campo de combate, no campo de batalha. Para o sucesso da operação de guerra, mesmo que apenas de forma simulada, foi montado um aparato logístico na Pacata, região argentina com centro de operações e comunicações, sítio de antenas para internet e rádio cozinha de campanha móvel, dormitórios, posto de banho, lavatórios para higiene pessoal e posto médico. A los chicos a nosotros nos gusta porque é um lugar que é todo el día tranquilo, nos escucha solamente os ruidos de los pájaros, así que esta semana é es uma revolução para nosotros, y Nos encanta. As tropas da 1 Brigada de Cavalaria Mecanizada de Santiago, Rio Grande do Sul, e da Brigada de Infantaria Monte 12, da Argentina, formaram um exército aliado e lutaram lado a lado contra o um exército fictício oponente. Durante a Operação Guarani 2012, ocorreram diversas ações de combate para o adestramento das tropas brasileiras e argentinas. Então, nós estamos aqui é, cedendo espaço, ganhando tempo para proporcionar uma reorganização na retaguarda. De tropas para passar uma nova ofensiva. Inicia agora o último exercício da Operação Guarani 2012. Eu acho que ela atingiu todos os seus objetivos plenamente foi a integração de dois exércitos que compartilhe uma região importante da América do Sul. É o primeiro passo que foi dado no sentido da interoperabilidade para que possamos cada vez integrar mais, tornar mais efetiva essa integração e a projeção do Exército e do Brasil junto à comunidade argentina. Outras informações em nosso portal www.exército.gov.br ou em nossas mídias sociais.